automações, exportar isso aí, né? Então é um ambiente bem grande aí. Automação, é o que eu falei de automatização de processos. Recuperação de desastre, que é a parte de disponibilidade para o ambiente crítico, né? Então hoje você tem a possibilidade de ter uma réplica do seu ambiente. Para quem conhece Hyper-V, né, tem o Hyper-V réplica. Você tem a cópia da sua máquina, né, propriamente dita, num outro ambiente. Dali você tem condição de manualmente fazer a virada para o outro ambiente passar a funcionar se esse aqui tiver algum problema. É a mesma coisa do ASR, que é o Azure Site Recovery, que é essa parte de DR. Você consegue fazer a réplica para a nuvem, para o Azure, tá? E tem a última parte, que é a de backup. É backup e restauração de dados críticos, que o pessoal já conhece. Então é backup o que mais se utiliza hoje nesse ambiente do OMS, tá? Então tem muito cliente que busca a gente mais para backup, e a parte de análise de log está começando agora, mas a maior parte é backup, que é a mais conhecida aí hoje, né? Inicialmente não era uma integração chamada OMS, era separado. Aí eles fizeram essa integração e chamou de Operation Management Suite. Ok? Pessoal, se tiver alguma dúvida, pode ir me parando, tá? Então vamos lá, Log Analytics. Então ele tem a parte de monitoramento e coleta de dados de ambiente cloud on-premise. Foi o que eu falei, computadores Windows e Linux, serviços do Azure, e também ele tem um APIs de coleta de dados. Ele consegue integrar com outras ferramentas e fazer essa coleta de dados. Tá? Tem um colega nosso da área que ele trabalha com Zabbix, que é Linux, né? E ele faz essa coleta e manda para o OMS. Está fazendo alguns testes e está tendo funcionamento. Tá? Relatório e análise de dados. Então eu consigo fazer os modos de exibição e painéis. Quem é da área de infraestrutura sabe que muitas vezes você chega num ambiente que é... Isso é a maior parte, é quem é da área, quem está na empresa de tecnologia, né? Tem várias telas lá na frente e o pessoal monitorando o ambiente de outros clientes, né? Então o OMS, ele tem a opção de você criar dashboard separado, né, e dar permissão para cada dashboard, para a pessoa específica, para ela poder ter acesso e monitorar o que você quer que seja monitorado, né? E API de pesquisa de log também você consegue fazer essa análise. Então você tem a opção de alerta por e-mail. Então houve alguma falha, manda um e-mail, dispara um e-mail para o diretor lá, o diretor vai avisar, né, para o analista ou algo desse tipo. Tem empresa que normalmente não é nem o gestor, né, já vai direto para o analista. Então disparou, caiu no analista, o analista já começa a acessar. Runbook, então inicialização de um serviço ou aplicação. Eu posso usar a parte de automation para, se caso gerar algum alerta, alguma falha, ele faça algo no meu ambiente, né? Seria só no ambiente do Azure? Não. Eu consigo fazer automação para que entre em outros ambientes, por exemplo, o Office 365. Eu consigo fazer algo também. Webhook, então envio de dados dos resultados de pesquisa de logs para serviços externos, né? Sistema de alerta alternativo ou tentativa de execução para site externo. Então, ele não vai só fazer isso dentro do Azure. Ele consegue também fazer com que ele faça algo fora do ambiente do Azure aí também. Tá? Parte de automação. Então, eu posso fazer automação de processos que são manuais hoje e trazer isso de uma forma automática. Então, hoje a gente pega ambientes aí que a gente tá fazendo nada para automatizar, tudo é na mão, né? É rodando script na mão, é alguma falha que ocorre, você vai lá e corrige, você consegue fazer isso com automation. Então, acessar recursos na nuvem, né, você consegue, acessa serviço por API para acessar alguma área terceira que não seja lá dentro do Azure. E os runbooks, ele vai rodar alguma coisa aí que eu queira que ele faça, tá? Então deu algum problema, ele vai fazer, vai rodar. Um exemplo, sobe uma máquina virtual, a máquina deu problema, tenta subir ela de novo. Então só consigo fazer isso, tá? Métodos de inicialização, né, que eu posso fazer desses runbooks via portal do Azure. Posso ir lá direto e fazer essa configuração do Azure, do runbook, via PowerShell. Então ele pode, você utilizar, criar um runbook com comandos PowerShell também, tá?
API de automação do Azure, aí falei dos webhooks, resposta a um alerta, foi o que a gente falou aqui, gerou um alerta, ele vai rodar, vai fazer algo. Via agendamento, que o pessoal utiliza muito, hoje tá, o pessoal está utilizando muito a questão de ligar e desligar a máquina no Azure. Né? Então, para não se gastar muito, né, o cara vai lá e cria um script no automation para desligar a máquina no fim do dia e no outro dia ela ligar a máquina. Então, o pessoal utiliza isso muito. E dentro do humbuck, como seria dentro do humbuck? Um humbuck que roda outro humbuck, que roda outro humbuck, aí vai fazendo as diversas atividades aí. Gerenciamento de configuração, você pode usar também para o DSC, que é o PowerShell DSC, né, que é a configuração de estado. É uma plataforma que normalmente a gente, nem todo mundo utiliza isso, eu vi pouco pessoal utilizando, não sei. Se no ambiente de vocês é utilizado, é uma área de gerenciamento dos PowerShell, dos scripts PowerShell. Então, se eu tenho a necessidade aqui, ó, de configuração de uma máquina física e virtual, eu tenho esses scripts PowerShell lá dentro desse servidor e eu mando ele acionar o script em um determinado momento. Tá? Então, é como se fosse um banco de script. Eu acho que a área de desenvolvimento tem muito aquela questão de ter uma ferramenta para guardar os códigos, né? É tipo um armazenamento de código, um software com armazenamento de código. Dentro do Azure você consegue fazer isso, mas para PowerShell, tá? A automação do Azure então gerencia DSC e oferece um servidor de recepção na nuvem que os agentes podem acessar para recuperar as configurações necessárias. Deu problema na sua máquina, você consegue startar um PowerShell lá dentro desse servidor, dessa área de gerenciamento e subir a máquina novamente, tá? Backup. Parte de backup aí, você tem a opção de backup por vários anos, tá? Então a Microsoft diz que por mais de 99 anos você consegue manter um backup, tá? Então hoje se você tem um backup, né, você tem essa opção. Então eu quero fazer um backup, quero manter lá. Vai ser vários backups, você consegue manter por vários anos tranquilamente lá. Você vai ter aquele custo seu normal do backup, né? Mas ele vai ficar mantendo ali. Consegue fazer isso. Então, backup de servidores físicos, Windows, Linux, Hyper-V, VMware. Backup de máquinas do Azure, lógico, né? Também. Workload também. Se você tem integração com o System Center ali é DPM, tá, gente? Tá invertido aqui. É o Data Protection Manager, que é a ferramenta de backup da Microsoft. Você consegue fazer backup de SQL, SharePoint, Exchange também, tá? Você tem essa condição aí de fazer os backups.
se eu vou conseguir fazer isso aqui. Vou dar um ok aqui. O que, que é a policy? Vai ser a política de backup seu, que eu acabei de falar aqui. Ele tem uma default, que é um backup diário, né? Com retenção diária, então meia-noite por 30 dias. Mas eu quiser, eu posso criar uma nova. Então eu crio o nome da política. Qual que é a frequência do meu backup? Diário, semanal. O horário que eu quero que esse backup seja feito. Se ele vai fazer uma retenção diária de pontos de backup, né? Ele faz essas retenções para você. Então, quantidade de dias. Então ele vai fazer às 3 da manhã, por quantos dias que ele vai reter isso para você. Então eu quero que o backup, o último backup que ele fez, retenha, fique retido, né, por 180 dias. Tá? Posso diminuir isso aqui se eu quiser. Isso na retenção diária, né? Na retenção semanal, ele te pergunta qual dia, o horário já colocou e por quantas semanas que ele vai manter isso, esse backup. Tá? E tem a retenção mensal aqui também, baseado na semana que você configurou ou no dia. Você consegue fazer isso também. Tá? Ele te pergunta se vai ser o primeiro, né, domingo, às 3 da manhã, vai manter isso por 60 meses. Então você consegue configurar toda a política de retenção aí dele, tá? Quando você vai configurar lá no client, ele já pega, entende a política e já te traz a política lá do jeito que você configurou. Você pode mudar ela lá também, tá? E ele te pergunta se vai ter retenção anual. Então backup diário, semanal, mensal e anual. Você consegue. Lembrando que acontece. Se você faz diversos backups, você vai estar pagando por essa quantidade de dados que vai armazenando lá, né, no backup. Então tem que lembrar disso aí também. É, no site do Azure você tem a parte de billing lá, que você consegue calcular a quantidade de dados que você armazena por mês com o valor. Armazenamento de arquivos e VHDs, né, de máquinas, é bem baixo o valor. O giga dá questão de centavos, tá? Então, acho que é uma das ferramentas da Microsoft, áreas de storage mais baratas que tem, é para isso. É o armazenamento que eles chamam a frio, né? Você não tem a utilização do disco nas máquinas. Então, quando você tem um disco criado para usar numa máquina virtual no Azure, que a gente chama de A-Quente, o valor é muito maior do que esse armazenamento aqui de dados, tá? Então ele fez isso aqui. Deixa eu ver se ele vai me deixar aqui. Vou colocar o nome da política aqui. Só um nome qualquer aqui. Vou tirar todas. Vou deixar só isso aqui. Dá um ok só para passar para vocês verem. Aqui ele vem na parte dos itens, tá? Quando eu instalo o client, aparece na lista aqui já a máquina para mim, tá? Eu simplesmente clico na máquina, ele vai mostrar que foi selecionada a máquina, dou um ok, venho aqui e habilito o backup. Acabou. Seu backup está criado e já vai estar em funcionamento, tá? Vou mostrar para vocês aqui o que já está criado. Então aqui eu já tenho um backup. Então vocês podem ver que é um backup de agente do Azure, né? É da própria máquina virtual do Azure. Estou fazendo backup dele mesmo aqui, da máquina que está aqui. Então o que, que eu estou fazendo backup? Da unidade dele, o servidor que está sendo protegido é esse cara aqui. Ó. Esse OZSRV16. Esse é o nome da minha máquina. Ele me fala o último backup e o último recovery point. Tá? Sempre quando a gente faz cria o backup, a gente faz um primeiro recovery point, né? Primeiro backup. E depois, a partir daí, você tem. Ele vai começar a fazer a rotina normal. Isso aqui eu fiz manual, tá? Eu não deixei ele rodar na data, não. Estou pegando aqui. Estou fazendo de arquivos e pastas, tá? Então ele já me mostra aqui o último recovery. E é isso que ele me mostra aqui. Você tem relatórios também. Vocês vão ver que com o MS, o Analytics, eu consigo tirar os relatórios também, tá? Voltando aqui um pouco. Aqui embaixo,
Ele também vai me mostrar alertas de backup das últimas 24 horas, que tem critical ou warning, backup pre-check, né? Ele fez faz uma pré-checagem se teve algum erro, né? E aqui vocês vão ver que a parte de recovery, depois eu vou mostrar para vocês. Mostra aqui embaixo os itens que são feitos backup, então eu consegui entrar por aqui. Utilização, tá vendo que é LRS, né? Local que eu estou usando. Então ele está usando quase 22 MB só. E me mostra job que está em progresso e job que teve falha. Aqui se você clicar ele já entra, tá pessoal? Então aqui ó. Itens com backup, ele cai naquela mesma tela que eu vou clicando até chegar na área lá também. Então o backup é basicamente isso. Fez toda a configuração, né? Já deixou a rotina funcionando, a partir dali é só ir monitorando. Está tudo certo, tá? Foi a parte mais simples do OMS, né, para se monitorar, tá? Não tem nada demais mesmo não, é isso aí. Vou mostrar para vocês agora a parte do ASR, né? ASR é no mesmo lugar, aqui. Vocês viram aqui que ele já mostra backup, replicação, eu já tenho um aqui. Então eu vou querer replicar alguma coisa. Vou adicionar. Vou configurar. Ele pergunta, ambiente vai ser on-premise, né? Eu estou querendo fazer uma cópia do meu ambiente de dentro da empresa para o Azure. Ele pergunta qual que é o source location. Se não existir esse source location, que é o lugar onde ele vai buscar a máquina virtual, né? Ele vai te pedir para criar o source location e depois instalar o client, tá? Então aqui eu vou escolher esse mesmo. Deixa eu ver se eu conseguiria mudar aqui. Aqui ele já está pegando para mim. Qual que é o alvo, né? Então ele pede. O target vai ser no Azure. Minha subscription, que é a minha licença, né, do Azure. Aqui o post failover, né, para qual resource group, qual grupo de recursos que ele vai mandar isso aí. Tá? Modo de deploy, né, no post-failover, se vai ser por ARM, que é o Azure, esse portal novo, ou portal classic, que é o portal clássico, né, é o portal azure.manager.com, né, que é o portal antigo. Ele te pede uma conta de armazenamento, você pode criar outra aqui, ou usar uma que já exista, tá? Configurar as máquinas que você quer que seja feito a réplica agora ou depois. Eu quero que ele seja feito a configuração agora. A minha rede, ele pede, pessoal, a Microsoft pede que quando você for utilizar para failover, para voltar a máquina, não use a mesma rede do seu ambiente, do Azure que já exista, tá? Crie uma network nova, uma área de rede diferente e configure isso, tá? Com a rede, qual será a rede e tudo mais. Eles pedem para não utilizar a mesma para não ter problema. Então aqui ele já pegou a sub-rede, dessa rede minha aqui, dou um OK. Aí vem a seleção de máquinas virtuais. Vocês podem ver que tem uma aqui. Por quê? Eu instalei o agente lá no Hyper-V, no meu host, tá? Ele vai e captura todas as máquinas virtuais para mim que existam lá. E vai me dar a lista. Qual que é a máquina virtual que você quer? No caso, eu já peguei a VM2, que é a que está configurada. Então aqui eu poderia pegar a VM1. Aí aqui ele me fala default, qual que é o sistema operacional. Então vai ser o Windows. Aqui são os discos dele, né, no caso. Então aqui ó, eu tenho uma máquina Windows, o disco dessa máquina e o tamanho dela. Se tivesse mais discos eu conseguia selecionar quais aqui. Eu mostro para ele, eu quero só a raiz. Ah, não, eu quero as outras unidades também. Então tem a possibilidade de fazer isso aí dessa forma. Nesse caso aí, você escolheu o disco raiz. Se eu tivesse o disco C e D, eu conseguiria fazer os dois ao mesmo tempo? Consegue. E você consegue fazer depois, se você fizer só a raiz, ah, eu quero depois fazer o D. Pode. Ele aceita também. Uma outra questão que eu peguei com um cliente. O cliente queria fazer a réplica. Só que ele queria fazer a réplica dessa máquina, depois ligar essa máquina lá no Azure
colocar uma outra unidade e tentar fazer a réplica de novo. Esse disco que foi criado no Azure, ele não é replicado, tá? Você não consegue replicar um disco criado numa cópia lá no Azure. Fez aquilo ali e acabou. Você pode fazer dentro do seu ambiente on-premise. Ah, Zana, eu... Então, se eu criar um disco aqui, depois eu criar outro no meu ambiente e mandar fazer a réplica, ele faz? Faz. Ele te dá a opção. Mas do Azure tentar fazer réplica, ele não deixa voltar, fazer o failback, não. Voltar, não. Tá? Não consegue fazer réplica. O cara queria fazer, o cara caiu justamente na questão dos discos. Ele tem um disco de 4 teras, tá? E ele queria mandar isso para lá e depois criar outro disco lá para aumentar a capacidade dele fazer a réplica. Eu falei, cara, não funciona. Não adianta. Isso é informação que eu peguei com a Microsoft, não tem jeito. Aí o que é a solução que ele fez? Como ele tem um disco de 4 teras, ele resolveu dividir ele em 4, é uma máquina virtual. Dividiu 4 de 1 tera, fez Robocop, né? A gente chama o comando Robocop, que é um file server, né? Separou isso em 4. Criamos uma storage pool no Windows Server para que a máquina Windows entendesse que seria um disco só, né? O Robocop foi, a gente mandou para outro lugar, fizemos uma storage pool de 4 tera, voltou esses dados para cá e depois fez a réplica. Aí ele mandou os 4 discos. Aí ele entende, tá? Então é uma solução. Você pode dividir, quebrar isso em mais de um disco, cria o pool lá, como se fosse um só, na hora da réplica mandar ele vai entender que são 4. Tá? Beleza. Ele criou como unidade? Na verdade, uma parte ele criou como unidade E, separado, e a outra ele criou um mount point, um ponto de montagem sem unidade, né? Só como se fosse uma pastinha, né? Dentro de uma subpasta lá, para ele ter acesso a algumas outras aplicações, alguma coisa de lá. Mas funciona. Mais uma vez falei. Aí ele bateu na tecla do link. Falei, cara, meu link não vai suportar isso. Eu falei, cara, não tem jeito. Se você não conseguir a solução aí para acelerar o processo de download ou um link grande, não vai. Não tem jeito. Aí ele resolveu, pensou bem e falou, cara, não dá. Isso vai ficar caro para mim. Solução que eu dei para ele, Store Simple. Store Simple seria uma storage no Azure. Ela fica online, você consegue conectar ela no seu servidor de file server. Vai pagar um pouco mais, mas é algo que vale a pena. Você tem redundância, ela está 24 horas ligada, não tem problema, tem cópia. O Azure que resolve isso. É uma outra solução aí também. Um pouco mais caro, mas vale. Né? Então ele acabou que está indo para essa solução. Largou a réplica aí de lado e vai para o Store Simple. Tá? Uma outra solução. Para quem quiser saber mais aí do Store Simple, no Channel 9, no final aqui eu vou deixar o link para vocês do Channel 9, que é o canal da Microsoft. O Fábio Hara, tá? Ele é um cara que hoje é bem conhecido aí na Microsoft na parte de infraestrutura, né? Ele fez um vídeo há um tempo atrás aí com outro cara aí, eu não me lembro o nome dele agora, explicando passo a passo a configuração de Store Simple, como é que funciona e tudo mais. Tá? É bem, não é complexa a configuração. O valor que é um pouco maior, mas às vezes é uma solução que atenda. Melhor do que o cara comprar uma nova storage, às vezes. Tá? Fica mais barato. Ok? Então aqui eu escolho a máquina, eu dou OK aqui. Aí ele vem mostrar a frequência, né, para mim. Como eu já tenho uma política pronta, eu iria configurar a policy, igual eu fiz com o backup, mas a policy, o que ela pede? Frequência de cópia, né? Seria a frequência da réplica que ele vai fazer. Eu tenho a máquina aqui trabalhando, eu tenho uma cópia lá, eu tenho que manter isso igual, ou parecido, né? Aí eu coloquei que de 15 em 15 minutos, ele vem no meu ambiente on-premise, dá uma avaliada, vê o que alterou e joga a cópia. Vai lá. Aí ele joga só o que eu fiz. É, faz um diferencial da máquina virtual. Tá? É, posso colocar 5, 15 minutos e 30 minutos. Tá? Já vi cliente colocar 5, o cara começou a reclamar que estava agachando a rede dele. A minha rede está ruim, o que, que é? Eu falei, lógico, você colocou 5 minutos de réplica. Difícil, né? Então vai da necessidade. É, snapshot. Então a frequência de snapshots que ele faz da máquina virtual,
Snapshots é como se fosse uma foto da máquina naquele estado, né? O momento dela ali. Então colocou ali a minha política de 1 em 1 hora, ele faz esse snapshot também. Réplica inicial. Que momento que ele vai fazer isso para mim? Imediatamente. Posso agendar. Fala, Zanã, não posso fazer a primeira réplica, que é a full, né? Não posso fazer ela durante o dia. Tem que ser meia-noite. Então tá, você agenda ali, deixa agendado, ele vai fazer. Vai fazer o primeiro full aí. Encriptação dos dados, né? No Azure, você pode habilitar para encriptar isso. E configuração do VMM é o System Center Virtual Machine Manager. Você consegue integrar o ASR sem instalar client, se você tem o VMM. Porque é o VMM que gerencia suas máquinas virtuais, né? Seus hosts, IPv e tudo mais. E o cluster. Configurou direto no VMM, ele busca tudo direto do VMM. Faz toda a configuração direto dele, com as políticas e tudo mais. Tá? Tranquilo. Então, dou OK aqui. Aí eu habilitaria a replicação. Não vou habilitar agora, porque, primeiro, demora um tempo. Tá? Eu fiz isso em casa com a máquina com 4 MB, que eu fiz de disco. Né? Eu gastei 40 minutos para ele ficar fazendo, porque ele faz uma série de validações por trás. Depois faz um snapshot, faz a réplica, aí depois ele fala, ó, tá pronto. Né? Então isso demora aqui, eu não vou conseguir que o ambiente está até desligado, mas eu vou mostrar para vocês aqui. Pois é, você falou que ele não faz isso, se tiver 1 TB, né? É, o máximo 1 TB, cada disco, cada unidade, né? Se a unidade tiver 500 GB, pode demorar quase um dia ou mais para isso, não? É, se não tiver um link bacana, por isso que eu falo, a SE você tem que ter um link bala, senão não vai. A própria Microsoft fala isso. O Fábio Rara falou, passou isso pra mim, falando que eles pegam isso direto. E cara, só link ao grande. Totalmente recomendado. Cara, isso aí vai da quantidade de máquina que você tem, do tamanho das máquinas virtuais. Mas os caras estão usando link grande lá. Link dedicado grande mesmo. Ele falou que é link grande. Não é coisa de qual a gente tem link dedicado de 1 MB. Isso aí não vai. Você até consegue, mas vai ficar um pouco tempo fazendo. Então depende da sua máquina virtual. Isso aí quando você vai fazer o ASR, você tem como estimar. A Microsoft tem as ferramentas que você consegue jogar lá. Quantas máquinas virtuais, tamanho dos discos, tamanho do seu link. Aí ela gera estimativa completa. Eu vou tentar pegar isso, acho que esse é aberto para todo mundo. É, vou dar uma olhada, se for aberto eu mando pra vocês verem, vocês conseguem fazer os testes lá e ver como é que funciona, tá? Antigamente, só a nível de conhecimento aqui, antigamente eu fazia, jogava VHD pro Azure via PowerShell. Aí cara, mandava o comando lá pra ele mandar e ia desistir, deixava lá rodando, complicado. Então aqui eu tenho a réplica já criada. Então ela está mostrando que está ok. A última status que eu fiz foi um failback. Isso foi um teste em casa que eu fiz. Vou mostrar para vocês só onde que vocês têm que clicar. Eu fiz um teste do failover, dele mandar a máquina desligar. Ele faz justamente isso, cara, pessoal. Quando eu mandar um failover, que é fazer a do Azure tomar a frente no lugar da que deu problema, a primeira coisa que ele tenta é desligar a máquina do seu ambiente. Assim que ele desliga, ele liga que está aqui, tá? Não vai com a mesma IP. Você tem outra rede no Azure, né? Você tem uma máquina pronta ali, uma cópia, mas se você usar o ASR para ficar tendo réplica, não é o mesmo IP no caso ali, tá? Diferente do Hyper-V réplica, né? Que você está num ambiente seu on-premise, dependendo uma numa unidade, outra em outra, IP pode ser o mesmo. No caso do Azure ali, não. Você tem uma rede separada para isso, tá? Aí eu fiz o failover, ele fez, desligou a máquina para mim. No final ele pergunta, commit, igual banco de dados, né? Ele dá um commit lá. Aí ele falou, ó, tá tudo certo, ele vai te mostrando os passos, tudo certinho. Se der uma falha no meio, ele te fala o que aconteceu, algum erro de comunicação, ó. E eu fiz o failback. Eu falei, agora eu quero que você desligue a do Azure e ligue a máquina que está no VM. Não vem, não, no Hyper-V. Então fiz o failback, ele chega num certo momento, espera você
informar, pode continuar? Agora eu vou ligar a máquina, né? Pode? Pode. Clica, ele faz a ligação de novo na minha VM que está lá no ambiente. Ligou a máquina, já começa desligada, aí volta tudo. Né? Então ele faz essa validação, é para ver se o seu ambiente crítico, seu ambiente on-premise, deu alguma falha. Porque se deu alguma falha, ele vai aguardar. Você, tem, você vai querer fazer isso mesmo assim? Ligar a máquina aqui em cima? Quero. Então liga. Mesmo ele não conseguindo desligar a máquina no seu ambiente. Porque às vezes você tem um ambiente lá, uma cópia lá, e você, você sabe, se der problema aqui, eu quero que ligue aqui. Pode ligar. Aí ele te pergunta. Você clica lá, ele liga. Tá? Então aqui é a máquina que já está replicada. Vou clicar nela aqui. Então aqui essa que é a tela de gerência dela. Cadê? Aqui. Vocês podem ver que aqui tem três botões. Você tem um failover planejado, um failover e um teste. Quando você cria a réplica, a gente costuma fazer um teste, ele não faz nada no seu ambiente. Ele só verifica se a conexão está ok, se ele iria conseguir fazer a virada. Tá? Ele não muda nada no seu ambiente. Às vezes o pessoal pergunta para a gente, mas se eu criar no, clicar no teste, ele vai virar? Eu falo, não, ele não faz nada no ambiente. Ele só valida, está tudo configurado, tudo certo. Tem o failover, que aí o failover é o quê? Deu pau aqui no meu ambiente, pode fazer, cara. Liga essa máquina aí, não precisa validar aqui embaixo, né? Tá? Aí ele faz. E o planejado, que aí o planejado ele vai fazer toda a validação que eu falei aqui. Vai lá embaixo, desliga a máquina, vem aqui, liga a máquina, você manda comitar e ele inverteu. Tá? Aqui embaixo, ele também me mostra o status, da, o status, né, da replicação, se ela está saudável, essa réplica. Qual foi o último status? Se teve uma consistência de quebra, né, do recovery point, né, se está consistente. Então ele está me mostrando aí os eventos, não teve nenhum. Parte de configuração. Aqui, Compute Network, ele vai te mostrar as configurações. Vamos ver se você vai conseguir abrir aí. Meio lento. Vou fechar a aqui. Então aqui, ele já falou, ó, a configuração da máquina virtual não pode ser alterada após o failover, né? Então aqui o nome da máquina, tá mostrando aqui na frente, aqui. Então eu tenho a máquina on-premise e a máquina do Azure, o nome dela, né? Se eu tentar alterar, viu que ele alterou, só que ele não dá a opção de salvar aqui, ó, porque eu já fiz o failover. Se eu não tiver feito de uma vez, ele deixa, tá? Meu resource group. E aqui tem uma outra questão do ASR. Quando você vai fazer a réplica, no Azure tem as templates, né? Então A1, A2, A3, S, né? Tá a parte do premium, tamanho das máquinas. Ele pega o mais perto do possível, tá? Outra coisa, lembra da placa de rede também. Quando você for fazer a réplica, se você não tem necessidade de duas placas e tem duas lá, não deixa as duas, porque aí ele vai pegar uma template maior. Então, às vezes ele vai pegar, essa aqui ele pegou a A0, que é a primeira, né? Quando ficou, pegou até pequenininha, com um corte não tinha nada. Se você tiver duas placas de rede, cara, ele vai pegar uma template, cara. Aí acontece o que acontece muito, o cara faz a réplica e não olha qual que é a template que foi pego. Aí o cara tá com a template premium, né? Pagando caro na máquina. Não tá nem vendo o que está acontecendo. Então são pontos que você tem que tomar cuidado, são pontos de atenção que você, se deixar passar batido, você vai pagar caro, né? E muitas vezes vai pagar caro com o emprego, igual eu falei, né? Então o cara, pô... então tem quatro placas de rede, daí pegou uma máquina lá, que, vamos supor, custando 10 mil. E o cara deixou o mês passando, foi 10 mil, né? Batata, né, cara? Chegou o gestor, falou, 10 mil reais, que máquina é essa? Foi ver, tinha quatro placas de rede. Aí pronto, né? Ou sai do seu bolso, então já era, né? Então aqui, a template, você consegue alterar. Também, como já fez failover, já não tem jeito.
availability set, que é o que seria isso? Vamos supor que vocês têm dois ADs, né, virtualizados no Azure. Essa área aí é quando você tem necessidade de disponibilidade de pelo menos um. Então você cria esse availability set e coloca as duas máquinas dentro dele. O que, que o Azure vai entender? Se tiver uma manutenção lá no rack físico do data center, ela não desliga as máquinas, as duas. Porque às vezes pode acontecer de você não criar esse availability set e eles desligarem por uma manutenção, as duas máquinas vão cair. Pode acontecer, né? É bem difícil de acontecer, mas pode acontecer. Então quando você joga nessa área aí, ele sabe, ó, se essas duas máquinas tiverem os dois racks que eu tenho que dar manutenção, eu não posso fazer ao mesmo tempo. Eu tenho que fazer nessa e depois nessa, tá? Pra não ter problema. Então ele mostra a network que ele está usando da física, né, on-premise, o nome dela, o target lá que foi criado, a rede, e aqui você tem DHCP, tá? Então ele mostra as configurações aqui. Aqui é os discos. Então ele me mostra que o disco tem 1 GB de tamanho. Esse é o menor. Então o disco de dados não tenho nenhum. Aqui é a parte de lock, que você consegue fazer lock lá como read only no disco, né? Ou deletar ele também, você consegue fazer isso. Essas são configurações básicas aí que ele vai te passando. Então aqui é isso. Então a parte de ASR backup é esse, tá, pessoal? Vocês viram que... Vou agilizar um pouquinho, tá, pessoal? Já estão me avisando aqui. Se deixar, eu vou falando até amanhã. Vou entrar aqui no automation rapidinho, só para vocês verem. Depois a gente no log analytics para vocês verem também. Então aqui dentro... Vou pegar aqui. Então aqui eu crio... Deixa eu ver se é esse. Aqui não tem muito a mostrar, não. A internet tá ajudando. Então aqui é a parte de automação. Eu só vou mostrar rapidinho para vocês. Então a automação que eu faço aqui, tá? Então eu crio os RAMBUGs para rodar algo automático. Vocês podem ver que aqui ele dá uns padrões aqui. Eu consigo adicionar RAMBUG aqui, RAMBUG. Criar ela, aí eu posso criar minha PowerShell, pego o código PowerShell, jogo ali e mando ele fazer algo, tá? Ou então uma estrutura via gráfico mesmo, as caixinhas, ele vai iniciar uma máquina, depois ele pode desligar ela, algo desse tipo, você consegue fazer tudo aqui dentro. No meu canal tem um vídeo disso, tá? Dessa parte de automation. Se vocês quiserem entrar lá depois no YouTube e verem, fica tranquilo, tá? Eu posso até mandar o link pra vocês. Então, o mais interessante que eu quero mostrar pra vocês é o Log Analytics. Esse aqui é mais simples. Deixa eu pegar aqui. Aqui. Então, ele vai abrir a parte de log. Ele tem um portal separado, tá? Que é o portal de monitoramento. Ok? Vou mostrar aqui pra vocês. Então aqui, pessoal, ele tem um portal separado do Operation, da Data Analytics, né, Data Analytics, que é a parte de análise de dados. O que eu faço aqui? Eu tenho as galerias. Então as galerias são o quê? São as funções que eu consigo monitorar, tá? Então vocês podem ver que tem muita coisa aqui, ó. Então eu posso fazer monitoramento de Office 365, de segurança e auditoria das minhas máquinas. É o que eu falei, não só máquina no Azure, mas... Máquina on-premise também eu consigo fazer. Ele pega essas informações para mim. Ele pega, pessoal, a parte security update
Ele verifica se tem necessidade de atuar e te dá o KB ainda, que às vezes pode resolver o problema para você. Aí você clica lá e tem um link, eu vou mostrar aqui. Backup, tem vários aqui. Então aqui eu tenho já alguns instalados aqui, ó, avaliação do AD, segurança, auditoria, mapa de serviço. Vou pegar para vocês aqui o AD. Então aqui é a parte do AD. Ele foi lá no meu AD on-premise, eu instalei lá o client do OMS, tá? E ele puxa tudo para mim de informação e mostra relacionado ao Active Directory, que foi o que eu quis colocar aqui. Então ele me mostra que tem uma recomendação de prioridade aqui, ó. Ele me dá a pontuação, peso, né? Então aqui, Active Directory, vou clicar aqui, foi o que eu falei aqui, ó. Recomendações prioritárias, ele mostra as recomendações, ação sugerida, diretriz, objetos afetados. Então isso aí, oi, pode falar. É, se o disco tiver com aquele problema no disco mesmo, problema de alocação, ele traz aí também. Tem a parte ali de disco que você consegue ver também. Ele consegue ver se tem algum bad block, ele te mostra, fala que está com problema, você consegue gerar alerta disso, entendeu? Então essa aqui é a parte do AD, voltando lá, deixa eu mostrar para vocês outro aqui. Parte de segurança e auditoria, você tem uma falha de segurança no seu servidor, que pode ter algum problema de segurança, ele me mostra aqui, ó. Então ele me deu um aviso aqui, ó. Vamos ver o aviso que ele mostrou. Aqui, ó. Então computadores com proteção insuficiente. Então ele me mostrou que tem computadores com proteção insuficiente. Os eventos lá do Event Viewer, ele já pega tudo e traz aqui, tá? A classificação me mostra que as contas que estão conectadas na máquina também. E nisso eu consigo alterar aqui em cima, ó, a busca, tá? Vocês podem ver que ele está fazendo uma busca dos top 50 mil. Eu conseguiria criar ali a minha busca, a minha query mesmo, tá? Eu não preciso de ir lá e clicando, não. Eu posso criar as queries ali. Vi um erro, consigo fazer uma query para isso, para ele trazer. Posso exportar a query, salvar, mandar gerar alerta. Isso tudo faz. Aqui embaixo, pessoal, no cantinho, é o dashboard, tá? Aqui eu consigo criar as dashboards para o monitoramento, né? Então uma dashboard para o cara lá de monitoramento vai ver esses caras, AD, atualizações e assim por diante. Ou o cara que é analista vai ver a DBA, vai ver o que é de SQL Server, tá? E faz assim por diante o monitoramento, ok? E tem um outro que eu quero mostrar para vocês aqui, que é novo, que entrou agora, que é o Service Map, que é o mapa de serviços. O que, que ele faz? Ele entra lá dentro da máquina, pega todos os serviços e te mostra que as IPs estão conectando em cada serviço. Então isso aí é uma coisa que é nova da Microsoft e ajuda bastante. Então aqui, ó, vocês podem ver que é o meu servidor, tem 20 processos rodando. Ele pegou o MI Server na porta 443. Vamos pegar propriedades aqui, ó. Tá aí os IPs que estão conectando nesse cara aí, na porta 443 desse serviço. Então ele já me mostra ali o que está conectado nesse cara. Posso puxar aqui, ó, porta 80 no Windows Azure Request Agent, né? O IP 168.63.129.16, ele mapeia. Aqui são algumas funcionalidades, tá? Vocês viram que tem uma lista. Eu tenho um aqui de Office 365, tá? O 365 aqui, deixa eu ver se ele está pegando. Para mostrar para vocês, aí eu já volto no slide e finalizo. Então aqui ele pega as atividades, tá vendo? Aqui está até parado. Ele pega as atividades das contas de e-mail para você. Se tiver alguma coisa suspeita, ele te mostra aqui. Firewall, tudo mesmo, tudo mostra. Tá? Então entrou aqui no Marketplace, tem tudo. Tá ok? Quem quiser saber mais, quiser entrar em contato comigo, eu vou deixar meus contatos aqui e a gente conversa. Sou bem disponível quanto a isso aí. Voltando aí na apresentação, deixa eu só descobrir qual que era o minha aqui. Vamos ver. Que é esse aqui. É esse aqui. Quem quiser saber de preço e licenciamento, não coloquei, tá? Porque muda demais. Então tem a parte free, você tem até 500 GB de dados.
você pode subir. Ela é de graça, o Operation, parte de Data Analytics. E aqui você consegue ver os outros preços, tá? 500 GB. 500 GB. Mas, cara, é pouco. Se você pegar, um ambiente seu e deixar tudo do jeito que está ali quando você coloca, ele vai subir dado pra caramba. Então você tem que ir lá e parametrizar o que, que você quer, senão é problema, tá? Aí 500 GB com 2 dias já encheu. É. Então só para falar para vocês aqui, ó, parte de conhecimento, tem o Evaluation Center da Microsoft, onde você baixa as ISOs, né? Aí para trial. O Windows Azure aqui, eu coloquei aqui embaixo. Deixa eu ver o que eu coloquei aqui. É, lá embaixo eu coloquei o Virtual Labs. Acho que quase ninguém conhece. Depois eu mando a apresentação aqui embaixo. Tem laboratório virtual, né? O pessoal sempre me pergunta, Zana, não consigo testar nada. Cara, você tem máquina virtual pronta. Você usa lá durante uma hora e pode fazer teste, tá? Microsoft Azure tem a parte de documentação aqui. Tem toda a documentação do Azure, tudo que foi falado está aqui dentro. MVA e Channel 9. Aqui é o Microsoft Virtual Academy. Nós aqui, MVPs, costumamos colocar cursos lá, rápidos, né? Na área também, não só MVP. E o Channel 9 é a mesma coisa, a gente joga vídeo lá também, o pessoal da área técnica da Microsoft, sempre tem vídeo novo lá. Tem um canal no YouTube também que eu não coloquei, que chama Microsoft Mechanicals, que também são vídeos de novidades que está saindo. Tá? Microsoft está saindo. Além também dos canais da turma toda aqui que teve aqui hoje, que são ótimos canais, tá? O pessoal entende muito e vocês vão estar bem servido aí, tá ok? Então é isso aí, pessoal. Quero agradecer a vocês. Vocês têm mais alguma dúvida?